I call to order the 126th meeting of the Committee on the Rights of Persons with Disabilities. The committee will proceed with agenda item seven. Today, the committee will consider the initial report of Angola. I have the honor to warmly welcome the distinguished delegation, headed by Her Excellency. MS Lopez Lepos Dakanha Kindanda. She is the Secretary of State for Family Affairs Protection, Ministry of Social Action, Family and Women's Protection, who will introduce the state party report, captioning, international sign, and interpreting in English, Spanish, and French are available. Passive interpretation in Portuguese is also available. This meeting is also webcast on UN Web TV. The consideration of the combined report will be held in two meetings over two consecutive days, each of which would last for 3 hours. Today's consideration of the report is as follows. A number of experts will ask questions relating to the first cluster or group of articles of the Convention, starting with Articles 1 to 10, following which the delegation will be given an opportunity to respond to those questions. The committee will then ask questions on Next cluster of articles 11 to 20, and follow up questions to the first cluster. This will bring us to the end of the close of the day. I wish to draw the delegation's attention to the need for careful time management with the responses. When response cannot be provided, the delegation would submit dependent information in writing within twenty-four hours. And this is from the end of the dialogue, and will provide it in word format. I would like to remind the delegation that the introductory statement should not exceed 20 minutes. Excellency, you have the floor, Senora President. Senhora Gertudo Fefurame, Presidente do Comitê dos Direitos das Pessoas com Deficiência, dignos membros do Comitê, distintos representantes das associações de pessoas com deficiência, minhas senhoras e meus senhores, permitam-me, em nome do Governo da República de Angola, liderado por Sua Excelência, a Presidente da República, João Manuel Gonçalves Lourenço, apresentar as nossas cordiais saudações. E agradecer a disponibilidade demonstrada por todos neste ato em que apresentamos relatório inicial sobre a implementação da Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência em Angola. Gostaríamos igualmente de felicitar o Comitê pelo trabalho que tem desempenhado. Endereçamos uma saudação a todas as mulheres, em especial as mulheres com deficiência, por, oca por ocasião da celebração do dia 8 de março Dia Internacional da Mulher. Este diálogo servirá para partilharmos as nossas ações, avanços, desafios e, sobretudo, reafirmar o nosso compromisso na garantia dos direitos humanos das pessoas com deficiência em Angola. Tendo em conta a importância deste momento, temos na nossa delegação representantes dos seguintes setores: do Ministério da Ação Social, Família e Promoção da Mulher, das Relações Exteriores, da Justiça e Direitos Humanos do interior da educação da saúde da administração pública trabalho e segurança social da juventude e de desportos cultura e turismo das telecomunicações tecnologias de informação e comunicação social das obras públicas urbanismo e, e habitação do ensino superior ciência tecnologia e inovação da economia planeamento da agricultura e florestas da Polícia Nacional de Angola e do Instituto Nacional da Criança. De igual modo, integram a delegação os seguintes representantes, da Procuradoria-Geral da República, da Casa Civil do Presidente da República, da Provedoria da Justiça. O relatório que hoje apresentamos foi elaborado pela Comissão Intersectoral para a Elaboração de Relatórios Nacionais dos Direitos Humanos enquanto mecanismo de reporte e seguimento das recomendações. Com base nessa experiência e observância ao disposto do, do parágrafo 1º do artigo 35 da Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, tenho a honra de apresentar a este Comitê o relatório inicial de Angola e partilhar com vossas excelências as informações sobre o grau de implementação da Convenção e os fatores de constrangimentos e dificuldades que afetam a plena realização das obrigações nela contida. Senhora Presidente, minhas senhoras e meus senhores, Angola celebrou no dia 11 de novembro de 2022 47 anos de independência, dos quais 27 do conflito armado, que para além de destruir as infraestruturas económicas e sociais, causou um elevado número de pessoas com deficiência. Desde o alcance da paz efetiva no dia 4 de abril de 2022, Angola tornou-se num país de vocação de paz e estabilidade. E comprometida com a promoção e proteção dos direitos humanos. A Constituição da República de Angola consagra princípios e normas que estabelecem um tratamento diferenciado para estes cidadãos tratados pelo texto constitucional como pessoas com deficiência. De igual forma, as leis ordinárias regulamentam os diversos setores da vida pública, privada e social inerentes às pessoas com deficiência. Velando pela promoção da sua igualdade e dignidade. Nesta perspectiva de inclusão, através da Resolução número 1-13 de 11 de janeiro da Assembleia Nacional, o Estado angolano aprovou para adesão a Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, tendo depositado os instrumentos para ratificação em 2014. Hoje somos parte de quase todas as convenções de direitos humanos. Quer sejam das Nações Unidas como do Sistema Africano. Após a sua ratificação, com vista a reafirmar o seu compromisso de promoção e proteção dos direitos humanos das pessoas com deficiência, bem como das obrigações decorrentes do artigo 35 da Convenção, a Comissão Intersetorial para a Elaboração de Relatórios Nacionais de Direitos Humanos, criada por decreto presidencial, deu início ao processo de monitoria da implementação da Convenção. Elaboração do Relatório É fundamental destacar que esta Comissão coordenou a elaboração do relatório inicial referente ao período 2014-2016, contando com a participação de distintas organizações da sociedade civil. Decorridos sete anos desde a submissão do relatório inicial, têm surgido novos desafios que têm levado o governo angolano a adotar uma postura institucional de proximidade e Interação, inclusão e participação com todos os intervenientes, visando criar políticas, políticas e estratégias para que, de forma pluridisciplinar, consertada, coerente e global, os setores continuem a desenvolver ações que garantam maior e melhor inclusão social da pessoa com deficiência nos vários domínios. Segundo dados do Instituto Nacional de Estatística, Angola tem uma população estimada em 35 milhões de habitantes. 656.258 pessoas com deficiência no país representam 2,5% do total da população. Mais de 50% vivem em zonas urbanas e a deficiência física é a que mais afeta este grupo de cidadãos. Entre as pessoas com deficiência, 56% são homens e 44% são mulheres. Destes 46% têm idades compreendidas entre os 25 e 64 anos. De salientar que o próximo Censo Geral será realizado em 2024, que trará dados atualizados. Senhora Presidente, minhas senhoras e meus senhores, apesar dos desafios que se evidenciam, a Angola alcançou melhorias em relação ao processo de inclusão social da pessoa com deficiência, destacando-se. A incorporação na Constituição da República de Angola de normas específicas sobre a proteção dos cidadãos com deficiência, com realce pelos artigos 22 e 23 sobre o princípio da igualdade e não discriminação, artigo 83 sobre as pessoas com deficiência e o artigo 84, que estabelece o regime de proteção especial das pessoas com deficiência e os seus descendentes. Adicionalmente, a Constituição estabelece que os Tratados de Direitos Humanos ratificados por Angola fazem parte integrante da Constituição e podem ser aplicados diretamente pelos tribunais. No domínio da acessibilidade, foi aprovada a Lei nº 10/16 de 27 de julho Lei da Acessibilidade que estabelece as normas gerais, condições e critérios de acessibilidade para as pessoas com deficiência e com mobilidade condicionada. Esta lei cria a figura do intérprete da língua gestual angolana, e em função disso, os meios de comunicação, TV e TV online, têm assegurado a interpretação da língua gestual. Tal garantia verificou-se também nos programas de educação cívica, com destaque para a comunicação durante a pandemia e no período eleitoral foi possível instalar a instalação de urnas acessíveis nas assembleias de voto. Verificaram-se progressos nos seguintes domínios. Educação Especial, com a implementação de 1.666 escolas inclusivas. Transporte, com a aquisição e circulação de 446 autocarros, com condições de acessibilidade para, para pessoas com deficiência. Saúde e Reabilitação Física, com a implementação de 11 Centros de Reabilitação Física. Trabalho e Emprego, com a publicação do Decreto Presidencial nº 12-16, de 15 de janeiro, que aprova o Regulamento sobre a Reserva e Vagas e Procedimentos para a Contratação de Pessoas com Deficiência, sendo 4% para o setor privado, público e 2% para o setor privado. Com vista a sensibilizar e divulgar sobre o direito ao trabalho da pessoa com deficiência, o Ministério da Ação Social, Família e Promoção da Mulher elaborou um estudo denominado Mais Inclusão, que visou aferir o número de pessoas com deficiências e mulheres no mercado de trabalho Sendo que 493 instituições são alvo de estudo na província de Luanda, identificou-se um total de 318 que integram pessoas com deficiência e com acesso ao emprego. O setor público absorve 152 pessoas com deficiência e o setor privado, 166 pessoas com deficiência. Sendo que este estudo será abrangente para as demais províncias do país. Realçamos que 245 pessoas com deficiência, dos quais 145 homens e 98 mulheres, foram enquadradas no Plano de Ação para a Promoção da Empregabilidade, beneficiando de kits profissionais e microcrédito para o desenvolvimento de atividades geradoras de renda, desenvolvido pelo Ministério da Administração Pública, Trabalho e Segurança Social. Tendo em atenção as políticas e estratégias que visaram a criação de ações pluridisciplinar, concertadas, coerente e global, várias ações foram desenvolvidas em outros domínios, como o da habitação, que, em função do programa de construção de centralidades a nível do país, publicou-se o Decreto Presidencial número 278, 20, de 26 de outubro, que aprovou o regime geral de acesso à habitação construídas com fundos públicos que estabelece que, em todos os projetos habitacionais construídos com fundos públicos, deve ser assegurada a cota de 5% para as pessoas com deficiência. Nesta senda, no período compreendido entre 2017 e 2022, foram construídos 14 projetos habitacionais que beneficiaram 980 pessoas com deficiência. A nos ainda dizer que as pessoas com deficiência em Angola têm acesso gratuito à formação profissional e ao trabalho. A título de exemplo, no período 2018-2022, 1.928 pessoas com deficiência foram formadas em diversos cursos profissionais nos centros de formação profissional pertencentes ao Instituto Nacional de Emprego e Formação Profissional. Estes resultados demonstram o engajamento e comprometimento do Governo angolano. No processo de inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho. A nível do desporto, o governo angolano, através do Ministério da Juventude e Desportos, lançou programas de sensibilização e inserção de pessoas com deficiência a praticarem desporto. Em colaboração com o Movimento Paralímpico Angolano, representado nas 18 províncias do país, Angola, após cinco anos de prática desportiva, registrou várias conquistas facto que permitiu ao país alcançar relevantes premiações a nível mundial e do continente africano jogos Olímpicos nas modalidades de natação, para atletismo e futebol para amputados. Neste momento em Angola estão inscritos e inseridos na prática desportiva 2889 pessoas com deficiência repartidos nas modalidades de paraatletismo, futebol para amputados, futsal, natação, basquetebol em cadeira de rodas, voleibol sentado, entre outras, nos escalões júniores e séniores, com previsão para breve o lançamento do voleibol sentado, go Ball bósia e o projeto Criança que visa a inclusão das crianças com deficiência na prática desportiva a partir de 5 anos de idade. Em 2020, a República de Angola fez o lançamento do projeto Especial Olímpico Angola, tendo como lema, deixe-me ganhar, mas se eu não posso ganhar, deixe-me ser corajoso na tentativa. Reconhecido e credenciado pelo órgão reitor Especial Olímpicos Internacional em 2022. Foi criada para apoiar pessoas com deficiência intelectual, ajudá-las a desenvolver autoconfiança, capacidade de relacionamento interpessoal, sentido de realização, e inclusão social através do desporto. Quanto à acessibilidade, todas as infraestruturas de referência em Angola estão projetadas tendo em conta as condições de pessoas com deficiência, desde a instalação de rampas de acesso, WC e balneários adaptados, elevadores e áreas próprias para cadeirantes. Algumas infraestruturas, infraestruturas desportivas que já existiam de longa data também foram adaptadas para facilitar a mobilidade das mesmas. O governo angolano lançou em 2022 um concurso público para a construção de um complexo de treinamento de alto rendimento integrado, que será entregue ao Comitê Paralímpico Angolano, facilitando deste modo maior abrangência, qualidade e atenção aos atletas com deficiência. Existem outras instituições que, em parceria com o governo angolano, também cuidam da vida social das mesmas, incluindo as pessoas com albinismo estando a ser gizado um programa de inclusão dessa franja por via do desporto. Ressaltamos com orgulho a conquista de três medalhas de ouro nos Jogos Paralímpicos de Atenas 2004, três de prata nos Jogos Paralímpicos de Beijing 2008, uma de ouro e uma de bronze em Londres 2012. Na modalidade de futebol para amputados, Angola é o número um do ranking mundial com o histórico de títulos. Vice-campeão mundial em 2014 no México, 2018 campeão do mundo no México, 2019 campeão africano e em 2022 vice-campeão mundial. Senhora Presidente, minhas senhoras e meus senhores, o processo de inclusão social impõe a necessidade do reforço das parcerias público-privadas na busca de soluções integradas e participação ativa da sociedade civil, com particular destaque para as pessoas com deficiência. No sentido de se garantir a participação efetiva da pessoa com deficiência em Angola, conforme faz alusão à Lei da Pessoa com Deficiência, o governo angolano tem prestado apoio financeiro e material a algumas associações de e para pessoas com deficiência, particularmente aquelas que gozam de estatuto de utilidade pública, através do financiamento direto das suas atividades, designadamente a Liga de Apoio à Integração dos Deficientes. A Associação Nacional dos Deficientes de Angola, a Associação dos Angolanos Militares Mutilados de Guerra e a Associação Nacional de Apoios de Deficientes Visuais. A título de exemplo, no período compreendido 2020 a 2022, três destas ONGs receberam mais de 250 milhões de kwanzas, equivalente a meio milhão de dólares. Senhora Presidente, minhas senhoras e meus senhores. O governo angolano no cumprimento das suas obrigações regionais e internacionais ratificou o protocolo adicional à Carta Africana dos Direitos Humanos e dos Povos relativo aos direitos das pessoas com deficiência em África. Temos apresentado relatórios aos órgãos de tratados e temos recebido visitas de mecanismos especiais. A título de exemplo, em abril e maio de 2022, recebemos a visita da Relatória Especial das Nações Unidas para a Eliminação da Discriminação às Pessoas Afetadas pela Lepra e membros das suas famílias. Tomamos boa nota do convite, formulado pela perita independente da Organização das Nações Unidas sobre os Direitos Humanos das Pessoas com Albino, que pretende visitar o nosso país. Os trâmites diplomáticos para o efeito estão em curso, facto que demonstra a nossa abertura em consolidar a nossa cooperação institucional com os mecanismos internacionais de direitos humanos. Deste modo, temos mecanismos de diálogo com as organizações não-governamentais, encontros bilaterais, multilaterais e mesas redondas. A título de exemplo, nos últimos 15 dias foram realizados dois encontros, dentre eles uma mesa redonda de apresentação deste relatório. Que serviu de antecâmara deste diálogo e vários encontros bilaterais com as associações. Este exercício tem permitido corrigir as distorções que vão surgindo e melhorar cada vez mais as medidas exigidas para a satisfação das necessidades sempre crescentes na população. As principais causas de pessoas com deficiência em Angola resultam da existência de um número elevado de minas terrestres, resultante do período de conflito armado. Angola é um país com maior número de minas terrestres, sinistralidade rodoviária que tem crescido de forma vertiginosa nos últimos anos e que é a primeira causa de deficiência em Angola e segunda causa de morte. Importa referir que Angola aderiu à campanha das Nações Unidas sobre Segurança no Trânsito, sequelas de algumas enfermidades e causas congênitas, desconhecimento de mecanismos de prevenção Atitudes veladas em relação à deficiência. O plano de governação para o quinquênio 2023-2027 tem como objetivo principal a atenção ao cidadão e, nesta perspectiva, o Programa Nacional de Apoio à Inclusão da Pessoa com Deficiência comporta várias ações para incluir as pessoas com deficiência na vida social do país, através da adoção de políticas públicas. Estabelecimento de mecanismos de recolha de dados e de denúncia de casos de discriminação, bem como garantir o apoio e reintegração das famílias com, com pessoas com deficiência. Senhora Presidente, minhas senhoras e meus senhores, a aplicação da Lei da Pessoa com Deficiência e da Lei da Acessibilidade implica igualmente o reforço dos compromissos da posição da República de Angola aos vários instrumentos internacionais e regionais de direitos humanos. Como demonstra a nossa presença hoje nesta nobre sala. Finalizamos reiterando o nosso compromisso com o Comitê, bem assim com a Agenda de Desenvolvimento 2030 e a Agenda Africana 2063. Muito obrigada a todos e a todas.